Ô, Rafaela, como é que é? Você não vai gravar o tour do seu quarto, não? Ué, mas é que agora eu vou comer. É, eu sei, mas o pessoal tá pedindo. Você não tinha combinado de postar vídeo segunda e quarta? Ah, tá. Então tá. Depois eu como, então. Mas meu quarto tá bagunçado, não tá? Claro que tá bagunçado. É claro. Você não arrumou o quarto? Tá uma bagunça. Vai lá arrumar e aí você grava. Tá, eu vou arrumar. Eu vou arrumar agora. Fazer esse tour. É mole, eu que tenho que ficar lembrando ela, os vídeos tem que gravar. Foi aqui que pediram tour do quarto? É, vocês estavam pedindo bastante pra eu postar o tour do meu quarto aqui na casa da minha mãe, né? Pra quem não sabe, tem a casa que eu fico com o Luiz e a casa da minha mãe. Eu tenho um quarto nas duas casas, né? Na outra casa é o quarto com o Luiz. E nessa casa aqui é o quarto só meu, do meu jeitinho e tal, e tarará. E vocês vão conhecer tudo hoje nesse vídeo. Então, antes de você entrar aqui no meu quarto, já deixa muito like. Vou botar uma meta aí de 20 mil likes. E se inscreve no canal, porque a gente tá crescendo bastante. Estamos quase batendo 200 mil inscritos. E se você quer assistir, se prepare e vem comigo. Bom, gente, vamos começar. Eu vou fazer esse tour aqui sozinha. Por quê? Porque estou sozinha. Então, vocês não vão me ver, mas vão me ouvir e ver o quarto. Vamos lá. Logo que você entra no meu quarto, essa é a visão, ó. Tem ali o armário. Pra cá tem o espelho. E olha quem tá aqui no espelho. Eu mesma, gente. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Nessa parte daqui, ó, tem os meus pincéis e a bolsa que eu sempre uso. Então, a bolsa que eu tô sempre usando, que estão as minhas coisas, ela fica aqui em cima pra facilitar. Nessa primeira gaveta aqui é minha gaveta de maquiagem, então tem bastante coisa legal. Aqui não tá tudo, tem outras coisas lá na mansão. E olha que legal, gente, tem as paletas. Ó, essa aqui o Luiz me deu de aniversário, foi a minha primeira Naked, eu fiquei muito feliz. E essa daqui eu comprei e, tipo, eu amei. Eu tenho uma outra, essa aqui não tá aqui. E aí tem cílio, tem esse negocinho aqui pra colocar no cabelo. É, os batons eu separo por batom em bala, que é esse batom aqui, ó. Que ele é assim, né? Chama em bala. E também tem o batom que ele é líquido, que são esses outros que estão aqui. Ai, deixa eu fechar que eu vou ficar nervosa se eu não fechar. Pronto. Ó, tá mais ou menos organizada, não tem muita coisa. E nas outras gavetas não estão cheias, estão vazias. Essa aqui tem um pouco de roupa. Eu não gosto muito de guardar blusa dobrada, porque eu acho que fica meio amarrotada, mas eu guardo essas daqui. Bom, então vocês viram a cômoda, o espelho. O ideal é eu me maquiar nessa parte aqui, gente, porque ficam as maquiagens. Só que eu não faço isso, por quê? Porque eu sou míope, então eu tenho que chegar muito perto do espelho pra enxergar. E aí aqui tem esse negócio aqui que me atrapalha, eu não consigo chegar tão perto quanto eu quero. Então eu vou mostrar pra vocês onde eu faço minha maquiagem. Nessa parte aqui eu deixei um quadro que eu tô com preguiça de pendurar, eu preciso pendurar em alguma dessas áreas aqui. E tem o meu tablet, quando eu quero assistir alguma série, alguma coisa, eu boto no tablet. E o controle do ar. Isso aqui foi um pompom que devem ter achado e devem ter colocado aqui, gente. Minha cama, ó, é cama de casal, muito confortável, galera. Olha só. E eu aqui outra vez no espelho. Eu gosto bastante de espelho, vocês podem ver que eu tô de meia. Eu adoro andar de meia. E essa meia já tá meio sujinha. E vou abrir meu armário também pra mostrar pra vocês como é por dentro. Eu sempre fico curiosa pra ver o armário das pessoas e vou mostrar o meu também. Ó, aqui em cima eu guardo todas as minhas coisas de viagem. Então, por exemplo, todas as necessárias estão aqui. Essa daqui, ó, já tá pronta. Eita, caiu. Ó, já tá pronta. Se eu quiser viajar, já tem shampoo, condicionador, hidratante, hidratante pros lábios, aquela touquinha de cabelo. Isso aqui que caiu é escova de dente, gilete, essas coisas. E aí eu levo tudo junto. Então, pra viagens rápidas, eu já deixo tudo pronto, galera. Tudo pronto. Tem várias. Já tem essa aqui que é linda.
Deixa eu ver se dá pra mostrar. Ai, meu Deus, tô filmando sozinha. Peguei essa aqui pra mostrar pra vocês porque é a minha favorita. E olha só, vou mostrar por dentro. Eu acho que aqui eu guardo algumas amostras de perfume. Não são amostras, tá? Porque eu paguei por isso, eu comprei. Mas são miniaturas. Aí, tipo, quero provar um shampoo e não quero pagar caro. Aí eu compro a miniatura, testo. Se eu gostar, eu uso, compro o grande, né? Aí eu faço isso nas viagens. Aí eu fico com várias miniaturas. Aí quando eu quero viajar, eu também levo esses assim, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tudo pequenininho. Esses aqui no sachê são amostras. Aí foi de graça, mas o resto não, eu comprei. Ai, ela é muito linda. Isso aqui caiu lá de cima. Deixa eu ver o que que tem, que eu nem me lembro. Vamos ver, eu acho que tem unha. Ó, consegui abrir e realmente o que tem aqui dentro são unhas que eu compro em viagem. Então são umas unhas diferentonas, assim, com formato diferente. Eu acho bem bonito. Eu não uso sempre, só quando eu vou viajar. Então eu deixo aqui dentro. E vamos continuar aqui o nosso tour. Ó, nessa parte aqui eu guardo relógio, a pulseira também do meu Apple Watch, algumas coisas assim, ó. Pulseira do meu Apple Watch. É, aqui atrás tem unha, tem máscara facial. Comprei essa aqui que é de gatinho, que você fica parecendo um gato. Tem essas coisinhas, hidratante. Aqui tem umas maquiagens que eu quase não uso. Não, essa aqui tá no lugar errado, essa aqui eu uso bastante. Algumas que eu quase não uso, eu deixo aqui dentro, assim. E essas aqui eu também eu uso bastante, então eu deixo desse lado. Ai, olha só. Isso aqui é praticamente um kit pronto de maquiagem. Então, tudo que eu quero, tudo que eu preciso pra qualquer maquiagem tá aqui dentro. Eu falei que eu tinha outra da Naked e ela tava aqui, eu nem lembrava. Aí fica tudo aqui assim. Aí eu boto lá atrás, só que não tá tão organizado. Mais ou menos, gente. Minhas gavetas, esse aqui é de short e tal. Essa aqui é de roupa íntima, não vou abrir. E aqui em cima tem alguns produtos de pele que eu gosto bastante. Gente, eu não durmo sem passar hidratante facial, sempre passo. É, então eu tenho vários, não tá tão organizado assim. Então nessa parte ficam meus cremes, assim, tudo que eu preciso passar no rosto ou no corpo. Esse aqui, ó, tá no lugar errado, que minha irmã pegou. Ele é aqui em cima. Vou começar por cima, ó. Começando por cima, tem aqui a minha bolsa favorita de todas. Essa rosa aqui, que eu amo demais. E essa aqui não é tão minha favorita, mas eu gosto também. É, algumas roupas aqui não tem todas, porque fica muita coisa lá no closet da mansão, que ele é bem maior. Então aqui tem algumas coisas e tal, que eu uso pra gravar quando eu tô aqui. É, tem, aqui fica um tênis só, um tênis que eu deixo aqui. E algumas outras blusas que não couberam naquela gaveta e eu quis usar aqui. Ah, tem um tênis aqui que eu amo demais. Esse aqui, ó. Olha que lindo esse tênis, cheio de brilho. Calça jeans, eu quase não uso calça jeans, mas eu tenho, mas eu quase não uso. E agora eu vou mostrar uma coisa muito útil aqui do meu quarto, que é a cama baú. Então essa cama aqui, ela guarda um monte de coisa embaixo, e aí eu não preciso ficar ocupando o meu armário todo, porque vocês viram que meu quarto não é grande, o meu armário só tem duas portas e tal. Ó, quanta coisa cabe aqui. Aqui eu guardo algumas bolsas que eu não uso sempre. É, bota também, ó, essa bota, por exemplo, é bota de neve. Então, tipo, quando que eu vou usar isso de novo? Não sei. Então, guardo aqui embaixo também. Roupa de frio, olha essa aqui, gente. Essa aqui eu comprei em Nova York, quando eu fui passar o Natal lá. Então, tipo, essa aqui tem um xodózinho. E... então eu guardo roupas que eu não uso sempre, que eu só vou usar em viagens de frio, porque pra quem não sabe, eu moro no Rio de Janeiro. E no Rio de Janeiro quase não faz frio, então essas roupas aqui são pra frio extremo, tem roupa térmica também. Então quem tiver com dúvida sobre cama baú, eu acho uma ótima opção. Pro meu quarto é muito bom, porque guarda muita coisa. E agora vou mostrar pra vocês o meu banheiro. Gente, meu banheiro tenha produtos de cabelo, tenha coisa. Vou mostrar pra vocês, vem cá. Pronto, ó, já estamos aqui, ó, tem uma porta que é um blindex. Aí muita gente fica com dúvidas, dá pra ver, gente, ó, assim, eu perto, colada, dá pra ver, mas ó, vou mostrar pra vocês. Agora vocês não estão mais vendo, vocês estão me ouvindo, porque eu tô com lapela, mas vocês não estão mais me vendo. Tapa bem, é bem legal e fica bem bonito. Aqui não tinha como botar a porta abrindo, que eu acho que ia travancar muito, eu preferi essa.
E ó, estão me vendo aqui que eu tô gravando sozinha, tô com tripé, lá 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 lá. Valorizem, deixem o like. E vamos mostrar o banheiro. E vamos começar um tour pelo banheiro. Bom, gente, parece bagunçado, mas é uma bagunça que eu me entendo. Aqui tem todos os meus cremes, tem shampoo pro rosto também. Coisas básicas de banheiro, né? Tipo, isso aqui não pode faltar aqui em casa, que é repelente. Nossa, tem muito mosquito. E creme de cabelo, esse creme eu usei hoje, que eu tô no meu day after, então usei esse creme hoje. Ó, produtos, tem bastante coisa. Isso aqui é um dos meus favoritos, esse aqui, ó. Nossa, esse aqui é muito bom, gente, Alcyon. Quando eu quero salvar meu cabelo, eu passo ele. E tem secador de cabelo. Gente, tá bagunçado, né? Tem Babyliss. Eu posso um dia fazer Babyliss e mostrar pra vocês também. Esse aqui ainda não usei. Comprei lá em Orlando e não testei. Esses aqui eu também comprei em Orlando. Eu gosto bastante dessa linha da L'Oréal. Tem bastante coisa. Aí eu vou variando conforme a minha vontade, conforme a minha rebeldia do meu cabelo. Aí eu vou variando nos produtos. Não pode faltar aqui, ó, uma sacolinha de plástico pra eu colocar, fazer aquela hidratação. Os meus produtos e tal, um chuveiro, minha toalha azul, que é minha cor favorita, né? Mais produtos ali, ó, que eu tinha falado pra vocês do Curvaceous, está ali também. E essa toalhinha eu uso só pra secar o cabelo. Tem espaço pra um cesto de roupa suja, lixinho, meu vaso ali. Eu acho um banheiro muito bom pra mim. Acho que tá ótimo, gente. Acho que vocês conseguiram conhecer o meu quarto, né? O meu espaço. Ele não tá totalmente decorado, porque eu acho que ele não tem muito espaço. Acho que se eu decorar muito, colocar muita coisa, ele vai ficar muito cansativo. No meu outro quarto tinha um monte de quadros, era todo fofinho. Mas esse aqui não, esse aqui eu quis fazer mais clean. E lá no meu escritório é totalmente diferente. Meu escritório é cheio de quadro, cheio de coisinhas, cheio de frufrufru. É muito legal. Então acho que vocês vão gostar também de um tour pelo meu escritório. Se vocês quiserem bastante, baterem a meta de 20 mil likes, eu faço pra vocês. Então comenta aqui, bate a meta, pra eu entender que vocês querem esse tipo de vídeo mostrando o meu escritório. Gente, vocês vão amar. É tipo, eu amo meu escritório. Eu gosto mais do meu escritório do que do meu quarto. Me conta aí também como que é o seu quarto, como que você gostaria que fosse. Me conta. E muito obrigada por você ter assistido até aqui. Sintam-se abraçados. Muito obrigada pelo carinho, gente. Deixa like, se inscreve no canal. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!